Olá, seja muito bem-vindo ao MMTV, o programa oficial do Manga Larga Machador. Aqui você fica ligado em tudo o que acontece na raça preferida dos brasileiros. O programa de hoje está muito bacana. Tem dicas, curiosidades e informação para você, criador. Dá uma olhada. Saiba tudo sobre a preparação correta dos machadores para o início e retorno às pistas. Árbitro da ABCCMM mostra o resultado do trabalho de iniciação de potros na doma. Mais um laboratório é credenciado pela ABCCMM para exames de DNA. As informações para se inscrever na maior cavalgada do mundo. As dicas de nutrição que levam em consideração o mapa genético dos machadores. E ainda tem enquete, a dúvida do internauta e muito mais. É agora, no MMTV. As competições na raça já voltaram e é preciso preparar os animais para as batalhas da marcha. Por isso, o MMTV mostra agora uma reportagem sobre a preparação correta dos machadores para o início e o retorno às pistas. Quem explica é um instrutor de equitação da ABCCMM, Alan Vilaça. Confira. Meu nome é Alan Vilaça, sou instrutor de equitação da ABCCMM. Vou falar um pouco para vocês aqui da hora certa da gente treinar um cavalo para as competições. Fazendo um trabalho de condicionamento físico durante uns 6 meses e começando a montar com 2 anos e meio, aproximadamente 3 anos e 3 meses, eles estão aptos já a serem apresentados na competição. O processo de treinamento do manga larga machador a gente divide em 3 fases, que é a doma, o adestramento básico e o adestramento específico. Na doma, normalmente a gente usa aqui no início um cabresto e uma corda. Tá? Meu objetivo na doma é tirar o medo do cavalo. O cavalo é uma presa, é um animal muito medroso. Então eu tenho que tirar o medo desse cavalo e tirar as cócegas dele para ele aceitar a sela, né, a manta, sem querer pular e derrubar o cavaleiro. Então a primeira coisa que a gente faz chama desengajar o posterior. Eu ensinar esse cavalo, quando eu puxo ele para o meu lado aqui, ele tem que cruzar um pé na frente do outro. Então eu puxo ele para a esquerda, ele vai cruzar o pé esquerdo na frente do direito e vai esconder a garupa de mim. Com isso ele sempre vai estar virado de frente para mim e vai ser leve no cabresto. Para depois disso eu tirar o medo desse cavalo. Como que eu tiro o medo do meu cavalo? Normalmente eu corro para cima dele um pouco para ver se ele foge de mim ou se ele fica parado, né? Então eu corro para cima dele, corro para cima dele, até o dia que eu correr para cima dele e ele não fugir de mim. Tá? Então essa é uma maneira que a gente usa para o cavalo não ter medo, de eu poder fazer movimento para cima dele e ele ficar me esperando. Né? Então é dessa forma que a gente tira o medo. E as cócegas normalmente a gente tira com a corda. Né? Eu vou jogando a corda no meu cavalo, vou jogando a corda nele, vou jogando, até ele aceitar essa corda sem fugir de mim. Para um cavalo ficar assim, a gente falar manso, para qualquer pessoa poder montar, eu acho que em média 1 mês mais ou menos de treinamento, essa fase da doma, e o cavalo está bem domado. No adestramento básico, os comandos agora partem de cima do animal, hora da monta. Primeira coisa que eu vou ensinar para um cavalo é ele deixar eu montar e descer dele sem ele sair do lugar. Então, eu tenho que ir com bastante calma, né? Montar, se o cavalo andar, eu desço, monto de novo, desço, monto de novo, até o momento que o cavalo fica totalmente parado para eu montar e descer sem ele sair do lugar. Então eu vou botar a perna nessa égua, vou espremer a perna, pôr o corpo ligeiramente para frente, aliviar o cabresto e tocar ela com a boca. Se ela não for, quem está do chão que vai tocar esse animal até ele entender o comando. Então vamos lá, eu vou pôr a perna. Se ela sair, beleza. Quem está no chão não precisa de tocar. Mesma coisa para parar esse animal. Oh. Isso aí, eu dei um comando bem suave, ela não parou. Meu ajudante aqui entrou na frente e parou ela para mim.
Agora eu já vou começar a ensinar ela a mudar de direção. Eu vou pedir para ela virar para o lado da cerca. Se ela não virar, meu xará aqui vai entrar na frente e me ajudar a fazer com que ela vire para a direita. Então vamos lá, um, dois, três, vai, pode ir. Aí ele entra na frente dela e eu só indico com a minha mão bem leve para ela virar para a direita. Vou virar para a esquerda, vai, um, dois, três. Ele entra na frente dela, ela vai virar leve. Até a hora que eu não precisar mais dele entrar na frente, que eu só indicar a rédea aqui para a direita e ela já virar. Né? Então no início a gente trabalha duas pessoas, mas o objetivo é eu trabalhar sozinho, de eu abrir a rédea e ela virar leve. Na pista a gente vai fazer o mesmo processo que estava no redondel, porém num espaço maior, né? Que são as transições, as paradas e partidas e as mudanças de direções. Na terceira fase, adestramento específico. O adestramento específico agora é onde a gente vai fazer uma planilha de treinamento, buscando um condicionamento físico adequado para cada tipo de indivíduo, né? Um cavalo, quando a gente vai trabalhar o condicionamento, ele vai musculando, ficando forte, e a gente tem que fazer alguns exercícios para manter essa flexibilidade. Por exemplo, de espada, tem exercício que a gente vai trabalhar a espada do cavalo. Ela é presa só de músculo, né? Então a musculatura vai fortalecendo e trava essa espada dentro do músculo. Isso faz o que o cavalo perca um pouco, às vezes, até a comodidade. A espada é um ponto de amortecimento. Então quando o cavalo pisa, ele absorve o impacto na espada aqui em cima. Se ela estiver travada, a tendência é absorver menos impacto e o cavalo ficar mais firme. Então a gente tem que fazer exercício para essa espada ficar bem solta dentro do músculo e esse cômodo cada vez ir melhorando mais. Para os veteranos que tiveram período de descanso... Então, chega de férias, é hora de retomar os treinamentos, porque as competições já batem a porta. Por isso, cada minuto é precioso. Então, mãos à obra. Deve ser esse retorno desses animais para as competições? Deve ser um retorno bem gradativo, iniciando com um trabalho bem leve e aumentando, né, de acordo que o cavalo voltar aquele condicionamento que ele já tinha antes de parar, né? Entre uma competição e outra... O animal, quando você chega de uma competição, ele tem que ter pelo menos uns 2 dias de descanso absoluto, porque ele vai estar dolorido do concurso de marcha em si e da viagem também, que a viagem deixa um cavalo bem, bem dolorido de musculatura, né? Que ele força por causa do balançar do caminhão para um lado e para o outro. Então, 2 dias de descanso absoluto e depois uns 2 dias de trabalho complementar, que seria o passo puxado, para ir voltando ele devagar, para poder ser montado de novo sem dor, sem problema algum. Observados cuidados com os marchadores, os exercícios para esse retorno consciente e seguro, você confere agora. Dentro do adestramento básico, né, e do treinamento de um cavalo, a gente tem vários exercícios que a gente faz, principalmente quando a gente está retomando um cavalo que estava parado, para buscar essa flexibilidade que ele perdeu, né, com esse tempo que ele ficou parado. Então alguns exercícios, por exemplo, de cedência à perna no círculo, né, que o cavalo vai cruzar o pé e a mão, a gente vai buscando essa flexibilidade nele, né, aumentando a flexibilidade. O galope em círculo, né, que é outro exercício também muito importante, que um galope justo, o cavalo galopando no pé e na mão certa, né, quando o cavalo galopa para a esquerda, por exemplo, posterior esquerdo e anterior esquerdo sempre deve estar avançando mais. Se o cavalo tiver num galope desunido, ele vai ficar nervoso, né, não vai ter um galope equilibrado de qualidade, então não vai ter o resultado que a gente precisa. O galope solta a espada, melhora a reunião e relaxa o cavalo. A figura do salto é muito importante também no adestramento e no treinamento de um cavalo, porque o salto, ele melhora a reunião, ele fortalece o cavalo, ele muscula o dorso lombo, ele alonga e reúne o cavalo, então é muito importante o salto. E a gente vê que o povo no Mangalarga Machador treina muito pouco o salto, né? Nas competições aí derrubam os obstáculos demais. Então é importante demais esse treinamento, pelo menos uma vez por semana, em casa aí no adestramento específico. Eu acho que o mais importante no treinamento de um cavalo é a paciência.
Né? O criador, ele é muito apressado e o treinador também. Então, ele quer definir o tempo de um cavalo estar apto para ir para uma exposição. E não é a gente que define, é o cavalo. Então, eu tenho que ter paciência, trabalhar da maneira correta e o cavalo vai me mostrar quando ele está pronto para competir. Show! Muito obrigada ao Alan Vilaça pela orientação. E hoje tem enquete no programa. Será que você acerta, hein? Vamos ver? Qual é o nome deste machador? Uma dica importante. Ele já conquistou um dos maiores e principais títulos da raça. As opções são Ulisses Meaípe, Fator da Cavaru Retan ou Apogeu de Três Corações. E aí, já sabe a resposta? Já a gente te conta. É hora de conferir as melhores ofertas do país para a compra de machadores. Confira a agenda de leilões chancelados. O primeiro leilão Manga Larga Machador Oportunidades está com lotes disponíveis até quarta-feira pelo site Império dos Leilões. O mesmo dia é a data limite do leilão online do Aras Pedra Montada em Massaio pela Púlpio Leilões. Quarta-feira também é o último dia do leilão Criação Iuri pela Confiança Marchador. O leilão online Excelências da Marcha Picada 100% Marcha Picada termina em 5 de março pela Agrolances. Na mesma data, encerra o leilão online Aras CSN na página virtual da MAC Leilões. Ainda em 5 de março, tem o leilão Web Aras da Ilha pela JRP Vendas. As oportunidades do quarto shopping Fazenda Jatobá terminam em 11 de março no Marchador Leilões. Agora, os leilões virtuais e presenciais. O oitavo leilão virtual Pau Grande é nesta terça-feira. Mais informações no site da Marcha News. Quarta-feira, acontece o leilão virtual Fiel à Sul Mineira, transmitido pelo Canal Rural, às 21 horas. Leilão virtual Aras M Tostes e Aras MZC ocorre em 2 de março. O banner do evento pode ser consultado no site JRP Vendas. O leilão Seleção Marchador Pampa é em 3 de março no Parque de Exposições de Caxambu, Minas Gerais. 3 de março tem o Dia de Negócios Amigos da Serra no Arascar, em Teresópolis, Rio de Janeiro. 4 de março é a vez do leilão virtual Aras EMP. O primeiro leilão virtual Marchadores do Nordeste, edição Marcha Picada, acontece em 6 de março pela Leilão Norte. Dia 7 tem o leilão online Aras Paranambuco pelo site do canal Business, às 20 horas. Em 9 de março, ocorre o 7º leilão Elite da Raça em Campos dos Goitacazes, Rio de Janeiro, no Parque de Exposições da cidade, às 19 horas. Não saia daí, você vai ver ainda hoje os resultados do manejo de potros com o árbitro Fabiano Bittencourt. Temperamento, resistência, comodidade, inteligência, companheirismo. São muitas as espécies animais que transformam o dia a dia das pessoas. Mas foi com o cavalo que o homem escreveu a história. Guabi Equinos, o jeito certo de nutrir sua paixão. O gigante do interior acordou. 20ª exposição especializada do cavalo Manga Larga Marchador de Avaré. O que já era bom será ainda melhor. Reserve a sua agenda de 27 de fevereiro a 3 de março de 2018. 20ª exposição especializada do cavalo Manga Larga Marchador de Avaré, São Paulo. Realização: Núcleo do Centro-Oeste Paulista do Cavalo Manga Larga Marchador.
Manga Larga Marchador. Aqui tem paixão. Leilão virtual de elite do Aras LT. O mineiro disponibilizou o melhor de seu plantel para realizar um grande evento da raça, com muita qualidade de marcha. Dia 17 de março, sábado, a partir do meio-dia, dia de campo com mostra dos animais no Aras LT em Queimados, Rio de Janeiro. E no dia 18 de março, às 9 da noite, leilão virtual. Catálogo completo no site www.jrpvendas.com.br. Estamos de volta para falar sobre os resultados positivos do contato entre homem e cavalo desde o início da vida dos animais. Há 2 anos, nossa equipe foi até a casa do árbitro Fabiano Bittencourt, no sul de Minas, onde mostramos a aproximação dele com os potrinhos, logo após o nascimento. Agora voltamos lá e o Fabiano mostra os resultados deste trabalho na doma. Veja! Eles estão sempre juntos. Seja na pista ou fora dela, homem e cavalo mantém uma relação de parceria e união que se estende por uma vida inteira. Tudo começa com o primeiro contato com o potro. Para o árbitro Fabiano Bittencourt, essa sintonia é de grande importância para o sucesso no manejo com o marchador. O MMTV foi até Baipendi, Minas Gerais, mostrar como ele faz esse trabalho com os animais. Nossa equipe passou por aqui há 2 anos para falar do assunto. Vamos relembrar? Aí, sempre manejando aonde você a vida inteira vai manejar. É, são as patas, ó. Quer dizer, aqui, você toca em todos os lugares que vai ter um manejo. Ó. Olha só, pra você ver. Aí ele vai acalmando, ó. Aqui, ó. Eu já começo a simular o que vai acontecer a vida inteira. Vai pegar para ferrar. Vai manejar. Pega no posterior. Pega no posterior, pega no anterior. Isso desde o início para ele já ir se acostumando. Já acostumando. Tento manejar aqui a boquinha dele, para botar embocadura, um manejo. Tenta de sensibilizar. Sempre a orelha, de sensibilizar. É, ó, um lugar que dá muita reação. Mas vai com calma, vai. 2 anos depois, estamos de volta aqui em Baipendi para ver o resultado do trabalho realizado por aqui. Fabiano, obrigada mais uma vez por receber a nossa equipe. Eu agradeço. Pessoal, para vocês terem uma ideia, a zoeira, há 2 anos atrás, estava pequenininha na fase dos primeiros contatos. Dá uma olhadinha. A zoeira, ela não me conhece. E olha só. Super calma, super tranquila. É esse resultado que você busca, Fabiano? Pois é, isso aí que a gente busca, né? A zoeira é até uma égua de temperamento até bem forte. E eu imagino se eu não tivesse feito aquilo com ela. Para chegar nessa fase, a zoeira passou por todo um processo de inicialização. Ela fez recente 3 anos agora. E ela é daqueles animais que você tem que ter um pouquinho de paciência com ela. Aquecer ela bem, tranquila. Porque realmente ela tem o temperamento já mais agitado um pouquinho. Mas vê que mexendo assim mesmo, para você... Manusear é muito tranquila, né? Vamos ver isso na prática? Vamos embora. Agora essa égua aqui é o exemplo clássico do animal que mexeu novinho. Como é que facilita para domar? Você joga no redondel, parece que já sabe. Pega um animal desse, ensina a tirar a garupa. Ensina a tirar a garupa. Vamos lá. O outro já sai na marcha, aqui já sai diferente. Já foi pressão já. O Maison está com a vibração desde os primeiros dias de vida da égua. Ele vê os resultados do trabalho realizado desde cedo. E a gente vê que a vibração tem uma sintonia muito grande com você e o Fabiano. É o resultado desse trabalho que vocês fazem aqui de acostumar o animal com o ser humano desde pequenininho, desde o potrinho, desde os primeiros dias de vida? É sim, desde pequeno que ela está com nós aqui. Aí desde então ele mexe com ela todo dia, aí eu tenho uma sintonia, né? Aí
acaba pegando um amor para ela, assim. Segundo Fabiano, observar e ter o contato com o animal já nos primeiros dias de vida é muito importante, tanto para o manejo na vida adulta, quanto para a doma do cavalo. Tá saindo do passo para a marcha com facilidade, ó. Sai do passo para a marcha. O cavalo de 3 anos, então você está reunindo marcha, coisa que não era nem para ele saber ainda. A vibração, lembrando que a égua a gente montou na primeira vez que fez a reportagem aqui. O que que a vibração tinha? Sempre teve dificuldade, a proporção da cabeça com o pescoço. Então, é uma égua que toma aquela atitude, a atitude natural dela é aquela, não adianta trazer muito, porque se eu trouxer muito, além dela piorar a marcha, ela piora até a respiração. Então eu luto com essa dificuldade dela, né, de conformação. Ela dá boca boa, mas a confirmação da frente não vai ser igual da outra, da zoeira, que naturalmente a direção da frente é melhor. Que é remédio para um animal, não é para outro. Então você vê, ah, tem que flexionar a frente dessa égua. Beleza, flexiona ali pra você ver. Ela vai piorar a mão, começa a estabilizar a garupa, né? Deixa ela andar do jeito dela. A frente dela não permite ela andar tão flexionada em atitude. Deixa ela andar. Agora, aí o que vai acontecer? Vamos trabalhar a garupa dela, vamos trabalhar a flexibilidade dela para ela poder ganhar em movimento, ganhar na liberdade da movimentação. Isso a gente pode fazer. Hora de esclarecer as dúvidas dos internautas. Hoje a pergunta é do Uriel Miranda. Vamos ver. Ele pergunta se cavalgar no asfalto causa lesões nos cavalos. E quem responde é o árbitro José Renato Caiado. Acompanhe. Ô Uriel, respondendo a sua pergunta, vai depender muito do tempo dessa cavalgada. O piso de asfalto é um piso muito duro e que, logicamente, vai predispor a mais lesões. Tanto é que você pode ver que o piso oficial da raça Manga Larga Machador é grama, né? Você aceita uma areia que não seja muito pesada, mas preferencialmente grama. Exatamente por isso, o piso ele influencia exatamente nesses impactos que o membro do animal vai tomar durante as passadas. Agora, uma cavalgada pequena pegando um trecho de asfalto não vai causar lesões, mas se você pegar uma cavalgada longa, realmente em marcha, e se for em passo também, vai só desgastar o casco, mas não vai causar lesões. Mas uma cavalgada em marcha, durante grande parte do tempo, um tempo longo no asfalto, vai causar lesões sim. Lembrando que você também pode fazer como Uriel, tirar as suas dúvidas sobre o Manga Larga Machador no nosso canal do YouTube. Aí, faça como os outros 25 mil internautas e se inscreva no nosso canal. Quer assistir às batalhas da marcha de perto? Então fique ligado nas competições da raça que vem por aí. Acompanhe agora a agenda de eventos. De 27 a 3 de março, acontece a 20ª Exposição Especializada de Avaré, São Paulo. A promoção é do Núcleo do Centro-Oeste Paulista. A exposição dos criadores e usuários do cavalo Manga Larga Marchador da Zona da Mata ocorre de 28 a 3 de março em Leopoldina, Minas Gerais. A exposição brasileira do cavalo Manga Larga Marchador Pampa é de 1 até 4 de março em Caxambu, Minas Gerais, promovida pela ABCCMM. No mesmo período, tem a primeira exposição de venda nova do imigrante no Espírito Santo. A promoção é da Associação do Estado. Nos dias 2 e 3 de março, é a vez da segunda Copa de Marcha do CTE Rios Capim Grosso, na Bahia. A promotora é a Associação de Criadores da Chapada. 3 de março, acontece a Copa de Marcha de São João del Rei, Minas Gerais, promovida pelo Núcleo Campo das Vertentes. Na mesma data, ocorre a quinta etapa do terceiro circuito Interfazendas do Centro-Leste Mineiro, em Nova Era, mais uma vez em Minas Gerais. No mesmo estado, em Sete Lagoas, tem Copa de Marcha, ainda em 3 de março. O Núcleo Centro-Oeste Mineiro promove o evento. Minas também recebe, na mesma data, a etapa da 18ª Copa de Marcha do Sul do Estado, na cidade de Gonçalves. Veja a seguir. Novo laboratório é credenciado para exames de DNA dos marchadores. E saiba como se inscrever para a maior cavalgada do mundo que vem por aí. Música.
Voltamos agora com uma novidade para você, associado. A BCCMM acaba de credenciar o laboratório da Universidade Federal de Minas Gerais para a realização de exames de DNA dos animais. O credenciamento é mais uma opção de serviço ao associado, já que as emissões de registro dependem obrigatoriamente de exames de DNA. Veja. Criada em 1949, a ABCCMM é uma entidade civil sem fins lucrativos. Possui hoje quase 15 mil associados. Uma concessão do Ministério da Agricultura e Pecuária permite que a associação registre oficialmente os animais da raça. Um trabalho que depende da identificação da genealogia dos marchadores. Por isso, a importância do exame de DNA. O exame de DNA é para dar credibilidade à genealogia que vem no documento do animal. É para dizer corretamente se os animais, quanto pai, como mãe do produto comunicado pelo associado aqui, são verdade, né? Então, o criador ele faz a comunicação de cobrição informando o garanhão, determinado garanhão com determinada égua. Esse exame de DNA vai comprovar isso. Então, hoje, a associação, para emitir qualquer registro, ela exige o exame de DNA. Antes da emissão do documento, o exame de DNA tem que estar pronto. Não se emite mais registro, né, que a gente chama de controle do animal, sem o exame de DNA, confirmando a genealogia. Para que esse serviço atenda a demanda dos criadores, no registro de animais, a associação credencia laboratórios especializados em exames de DNA. Os laboratórios, primeiramente, eles têm que estar credenciados pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, que é o MAPA. Além disso, eles têm que adequar o nosso sistema. Como a Associação do Mangalarga Machado hoje ela é toda informatizada, todas as informações que entram aqui é via web, o laboratório tem que se adequar a esse nosso sistema, né, de informática. Ele estando credenciado pelo MAPA e adequando isso, a gente pode fazer um convênio, né, com esse laboratório para ele prestar serviço para a gente também. As novidades do mundo do Mangalarga Machador não param. Por isso, nós viemos até a Universidade Federal de Minas Gerais para conhecer a nova parceria da ABCCMM. Vamos conferir? À frente do laboratório está a professora e doutora Denise Andrade. Ela explica o passo a passo das análises de DNA. O tipo de DNA que nós analisamos é o DNA genômico. Esse DNA ele se encontra no núcleo das células. Preferentemente, nós trabalhamos com pelos. Com o bulbo capilar, a raiz do pelo. É de onde nós extraímos o DNA. O processo possui algumas fases, por isso o resultado não é imediato. Normalmente nós trabalhamos com prazo de 30 dias para a emissão do laudo, a partir do momento em que a amostra entra no laboratório. E a gente tem primeiro uma amostra de pelo colhido da cauda do cavalo. Se vocês verificarem, na pontinha desses pelos tem, parece uma bolinha ou uma curvinha, assim, que é o bulbo capilar, a raiz do pelo. É desse ponto que a gente extrai o DNA nuclear. Ângelo, depois de ter colocado a amostra nesse termociclador, por quanto tempo ela vai ficar aí? Geralmente 15 minutos, que é o tempo do processo do DNA. Aqui já está pronto. Acho que o DNA está diluído e daqui vai para outro setor para o processo, para a finalização do teste. A amplificação do DNA marca a terceira fase. Agora o Eduardo, que é nosso analista, ele vai fazer a preparação da placa que vai para a amplificação. Essa placa pega 96 amostras de animais diferentes. Então ele vai transferir o material de cada tubinho com a amostra de um animal para essa plaquinha, que vai depois então entrar num termociclador semelhante àquele que você viu do outro lado, que é onde vai acontecer a amplificação. Aqui então eu vou colocar a placa. E aqui vai ser dado apenas os dados brutos. Aqui a gente não tem como fazer nenhuma análise. Depois da extração, multiplicação e amplificação do DNA, o laudo final fica a critério de um especialista. E funciona assim. Se fosse uma verificação de parentesco, vou te dar um exemplo agora. Coloquei aqui apenas uma sequência das 12, tá? Tenho que analisar todas as 12. Uma delas aqui.
Esse seria o produto que veio para teste, aqui o suposto pai e a suposta mãe. Aqui um caso em que vai dar tudo certinho, que o animal vai qualificar. O que, que aconteceu? O animal, o produto foi testado e ele, para essa sequência, ele apresenta essa leitura, Q. Isso significa que ele tem dois alelos iguais, dois alelos Q. Vou analisar o pai. O pai é JQ. Ok, o pai pode ter transmitido um desses alelos. Confere. A mãe, NQ. Ela também possui o alelo Q. Então, correto. O filho herdou dois alelos Q, um do pai e outro da mãe. Vou fazer essa mesma análise para as 12 sequências. Se todas elas forem coincidentes, eu vou emitir o resultado dizendo que esse produto se qualifica como filho dos pais indicados. O teste está concluído. O Laboratório de Genética da Escola de Veterinária da UFMG é credenciado pelo Ministério da Agricultura desde 1992. É creditado pelo Inmetro desde 2015 e também detém certificados dos testes de proficiência da ISAG, Sociedade Internacional de Genética Animal. O laboratório de genética deles é um laboratório muito conceituado. É talvez o laboratório mais conceituado junto ao Ministério da Agricultura, de acordo com os testes que eles fazem, né? E, além disso, é um laboratório, é o único laboratório que não é privado, né? É um laboratório federal, público. E, além de ser mais uma opção para o nosso associado, né? Ajude a registrar para sempre o nome do Mangalarga Machador no livro dos recordes. Vem aí a maior cavalgada do mundo. Dia 7 de abril na cidade de Caxambu, sul de Minas. Saiba como se inscrever. E você não vai querer ficar de fora desse momento tão importante para a raça, associado, para o criador e apaixonado pelo Mangalarga Machador, não é mesmo? Por isso hoje nós vamos fazer um passo a passo de como se inscrever na maior cavalgada do mundo. Veja só como é fácil. A gente se depara já aqui, olha, com o principal banner do evento, que é a maior cavalgada do mundo. A gente clica aqui para fazer as inscrições. A gente já cai logo nesse hot site que a associação fez, que onde tem todas as informações necessárias. Aqui tem a programação completa, início das inscrições, final das inscrições, que vai até dia 30 de março, sexta-feira, não se esqueça, e programe-se, tá? Para você não ficar de fora. E se a gente rolar a página, a gente vê algumas perguntas, né, mais frequentes. Algumas dúvidas, por exemplo, quais são as regras destinadas às inscrições dos animais, quem pode participar, qual é o custo da inscrição? Lembrando que não tem custo nenhuma inscrição, né? Como você pode fazer a inscrição? É só você clicar no banner, né? Igual a gente já tá fazendo. Até quando devo fazer minha inscrição? Então, assim, tem várias perguntas, né? Onde a gente pode esclarecer todas as dúvidas. A gente clica novamente aqui em cima, né? Para fazer a inscrição. Onde a gente vai cair nessa tela aqui, olha. Nessa tela, a gente pode encontrar duas opções, o login e a senha de cadastro como associado da ABCCMM e aqui embaixo, quando não é associado e quer participar. Mas nós vamos primeiro fazer com o que é associado da ABCCMM. Entramos aqui na maior cavalgada do mundo. Aqui a gente digita, né, o nome do expositor, nome do expositor e a quantidade de baias que a gente quer, né? No caso, solicitar. Você tem várias opções aqui, inclusive até 20 baias, se você preferir. O valor de cada baia é R$ 150,00, né? E você já faz a opção na sua inscrição. Aqui do lado, olha só que importante, gente. Aqui você vai selecionar o nome do seu núcleo. Lembrando que o núcleo que trouxer maior número de associados vai pontuar pelo ranking da ABCCMM. Então isso é muito importante porque o núcleo também pontua com a quantidade de associados que, né, que vai participar da cavalgada. Aqui embaixo a gente já coloca o nome do animal. O animal ele precisa ser registrado, ele tem que estar registrado, né, na ABCCMM, tem que ter comprovação de que é animal da raça para pontuar como uma única raça de cavalos.
Aqui você faz o seu cadastro de cavaleiro amazona, coloca seu e-mail, sua cidade, né, seu telefone e tudo certo. Feito todo esse processo, você vai finalizar a inscrição. Só pode animais castrados e éguas, ok? E se você não é associado da ABCCMM, não se preocupe, você também pode participar. Você vai clicar aqui e aí você vai cair no site da Três Barras. E aqui já tem a ficha de inscrição completa, onde você coloca seu nome, o animal, né, o núcleo, também coloca para pontuar no núcleo. E a questão das baias também, mesma coisa. CPF somente para quem vai precisar das baias. E aí é só enviar e vai fazer a inscrição também para você que não é associado da ABCCMM. Uma coisa muito importante para pontuar é que você vai conseguir fazer a inscrição só aqui na Três Barras se o seu cavalo ainda está no registro da ABCCMM como granhão e ele é castrado. Você não vai conseguir fazer o cadastro, a inscrição, pelo site da ABCCMM, mas sim pelo site da Três Barras. Viu só como é fácil participar? Então venha com a gente, se inscreva e participe de mais um capítulo da história do Manga Larga Marchador. Não vamos mesmo ficar de fora, né? Bem, chegou a hora de responder a enquete de hoje. E aí, já sabe a resposta? Então, veja se acertou. Perguntamos qual é o nome deste machador. Entre as opções estão Ulisses Meaípe, Fator da Cavaru Retan e Apogeu de Três Corações. A resposta certa é Ulisses Meaípe. O garanhão já foi premiado 54 vezes em exposições e copas de marcha pelo Brasil. Se tornou campeão dos campeões do CBM de marcha batida em 2016 e conquistou o título de reservado campeão dos campeões nacional de marcha no mesmo ano. Bom, tem curso agendado para a próxima semana, dá só uma olhada. O curso de equitação básica em Crato, Ceará, é entre os dias 2 e 4 de março. Não perca no último bloco. As dicas de nutrição para animais em período de reprodução. Na pista, um manga larga marchador precisa ser resistente, manter a disciplina sem perder a estabilidade. Para garantir todo o potencial genético, a Vetinil desenvolveu a linha Super Premium JCR, produtos de alta qualidade para suplementação de animais atletas. Seu manga larga marchador terá ganho muscular e energia de sobra para superar todos os desafios. Linha Super Premium JCR da Vetinil, a marca oficial de suplementos e medicamentos do manga larga marchador. Ronaldo Tavares é um apaixonado pelo manga larga marchador e investe na genética Três Corações. Conhecida pela qualidade de marcha e pelos belos animais produzidos, o Aras Três Corações é referência em andamento pelo país. Visite o Aras Três Corações em Ponte Nova, Minas Gerais. Maiores informações, acesse o site. O gigante do interior acordou. 20ª exposição especializada do cavalo Manga Larga Marchador de Avaré. O que já era bom será ainda melhor. Reserve a sua agenda de 27 de fevereiro a 3 de março de 2018. 20ª exposição especializada do cavalo Manga Larga Marchador de Avaré, São Paulo. Realização: Núcleo do Centro-Oeste Paulista do Cavalo Manga Larga Marchador. Manga Larga Marchador. Aqui tem paixão.
Chegamos ao último bloco e você vê agora o ranking dos melhores reprodutores do momento. Confira! Vamos então conhecer os melhores reprodutores da marcha batida. Em primeiro lugar está Teorema da Morada Nova. Galante do Expoente ocupa a segunda colocação. Épico Capim Fino na terceira colocação. Fator da Cavaruretã na quarta. E Lotus da Catimba ocupa a quinta posição da marcha batida. Agora os reprodutores da marcha picada. Elfo do Porto Azul lidera o ranking. Favacho Único está na segunda colocação. Kadar EAO na terceira. Herdeiro do Minato ocupa a quarta colocação. E Quilômetro HD encerra o ranking da marcha picada. A partir de hoje, você acompanha uma série de dicas nutricionais com o zootecnista especialista em nutrição equina Sigismundo Fassbender Júnior, da Guabi. Hoje as dicas são para os animais em reprodução, considerando o mapa genético dos indivíduos. Meu nome é Sigismundo Fassbender, sou zootecnista, especializado em nutrição equina. Hoje estou como gerente de produtos equinos do Grupo Guabi. Hoje vamos falar aqui sobre nutrigenômica e programação fetal nos equinos. A nutrigenômica nada mais é do que a ciência que estuda a expressão de determinados genes benéficos ou maléficos para os animais em função do tipo de nutrição e manejo que esse animal recebe ao longo da sua vida. Eu tenho uma exigência nutricional para esse feto desde o início da gestação. É o que nós chamamos de programação fetal, são essas ligações que acontecem durante o período de gestação que vai determinar as características desse animal quando ele nascer ou quando ele virar adulto, enfim, ao longo de toda a sua vida. Quando os dois assuntos se cruzam, o resultado para a vida do animal tem lá seu diferencial. Quando eu estou aliando a nutrigenômica com a programação fetal, isso é o máximo que tem quando a gente fala de novas tecnologias na nutrição animal. Porque uma coisa depende da outra. Para que eu possa que esses genes se expressem bem, eu tenho que ter uma nutrição muito bem feita durante a fase de programação fetal, que acontece todo o período de gestação. Alimentação, tema que deve ser levado muito a sério. Na nutrição nós usamos muito o termo que é um trato balanceado e equilibrado nas fases certas. As vantagens disso é que em determinadas fases que o animal precisa daqueles nutrientes, seja fornecido para que quando aconteçam essas ligações ali, que vai determinar, como eu já falei, qualidade tendínea, qualidade óssea, qualidade muscular, desenvolvimento num todo desse animal, muito disso acontece durante a gestação, que é o que nós chamamos da programação fetal. A nutrição equina é importante em todas as fases da vida de um marchador. Quando eu começo a preparar esse animal para a estação de monta, eu começo a preparar ele pelo menos 60 dias antes da estação de monta, no que diz respeito com a ração específica para cavalos em reprodução. Hoje nós temos no mercado aí rações que são específicas para isso, que realmente ela tem nutrientes específicos para melhorar a qualidade de sêmen. Só que não adianta nada eu começar a fornecer essa ração no meio da estação de monta, ou a estação de monta já ter sido iniciada. É importante que seja feito antes para na hora que começar o cavalo já estar adaptado com essa dieta, adaptado com essa ração. A doadora já é um animal que é super bem tratado nos aras. Esse é o meu problema quando eu falo de nutrição de doadora. Às vezes é o excesso. Doadoras muito gordas assim, atrapalham também a qualidade dos ossos desse animal. Então ela tem que estar balanceada, no mesmo caso do cavalo, do garanhão, recebendo uma nutrição adequada com esses nutrientes aí específicos para reprodução, principalmente esses nutrientes que combatem os radicais livres aí, quando a gente fala aí dos ômega 3, são muito importantes,
da vitamina E, da vitamina C, do selênio. Mesmo no caso do garanhão, eu tenho que começar a tratar essas receptoras antes da estação de monta. E lembrando que essas receptoras, ela vai receber embriões de altíssimo valor. Então não adianta nada eu colocar um embrião de altíssimo valor dentro de uma receptora que não está bem nutrida, bem tratada. Ela não vai conseguir gerar esse potro, né? Com a égua que ela está parida, ela está cuidando dela, ela está cuidando de um potro que ela está criando, dando leite, e provavelmente ela vai receber um novo embrião, se ela for receptora, ou ela vai ficar prenha de novo, se for matriz. Então ela tem uma exigência muito grande nutricional nisso daí. Então esses animais precisam de um cuidado todo especial para que ele possa fazer isso. Criar bem criado o potro, fornecer leite, segurar o potro que está na barriga e já tratando bem desse potro, né? Lembrando que a criação de potro começa a partir do momento da concepção da égua, e cuidar dela do score corporal para ela poder desenvolver bem a sua vida, a sua função, seja lá o que for. Bacana! Semana que vem tem mais dica de nutrição. Bem, a gente fica por aqui. Obrigada pela companhia e participe do nosso programa, envie sua sugestão. Mangalarga Machador TV, todo domingo às 7 da noite, com reapresentação às terças-feiras, a partir das 11 da manhã. Até a próxima. Tchau.